A Revolução Industrial, marco transformador na história da humanidade, teve suas raízes fincadas em um solo fértil de mudanças econômicas, sociais e tecnológicas. O período que antecedeu esse movimento emblemático foi caracterizado por uma série de fatores interconectados que delinearam seu curso irreversível. No século XVIII, houve um aumento significativo na produção de alimentos, liberando mão de obra do campo e impulsionando a urbanização. Paralelamente, as práticas mercantilistas e a acumulação de capital criaram condições propícias para o florescimento de empreendimentos industriais. A ascensão das ideias iluministas, com ênfase na razão, ciência e progresso, também desempenhou um papel crucial, estimulando a busca por inovações. A transição da manufatura para a maquinofatura foi um ponto de inflexão crucial. A invenção da máquina a vapor por James Watt, em 1769, catalisou uma mudança radical nos processos produtivos. A energia agora podia ser aplicada de maneira mais eficiente, permitindo a produção em escala nunca antes imaginada. A tecelagem mecânica, impulsionada pela invenção do tear mecânico por Edmund Cartwright, e a mecanização do processo de fiar algodão por Samuel Crompton, foram avanços que pavimentaram o caminho para a Revolução Industrial. A implementação dessas inovações na indústria têxtil foi apenas o prelúdio de uma transformação abrangente. As fábricas começaram a surgir, concentrando trabalhadores e maquinaria em um único espaço, resultando em uma produção em massa sem precedentes. A urbanização acelerada, alimentada pela migração em busca de empregos industriais, levou à formação de centros urbanos densamente povoados. Aí surgiram as favelas, mas hoje em dia, se chamar de favela você leva uns catiripapo, tem que chamar de comunidade. Contudo, o cenário da Revolução Industrial não se limitou apenas às mudanças econômicas. A sociedade foi profundamente impactada, com o surgimento de uma nova classe trabalhadora, muitas vezes submetida a condições desumanas nas fábricas, era um proletariado. As condições insalubres e as longas jornadas de trabalho despertaram movimentos sindicais e debates sobre direitos trabalhistas, que não existiam. À medida que as ferrovias se expandiam e as comunicações melhoravam, os mercados se globalizaram. A Revolução Industrial também teve implicações geopolíticas, com o fortalecimento de nações industriais emergentes. Devido a isso, aos poucos, a revolução foi acabando. A competição por recursos e mercados impulsionou a expansão imperialista. A Revolução Industrial, em conjunto com alguns outros acontecimentos, levou à Revolução Francesa e posteriormente ao Império Napoleônico, o primeiro Império Francês. A Segunda Revolução Industrial, ocorrida entre 1850 e 1939, foi uma continuação dinâmica do fervor transformador inaugurado por sua predecessora, trouxe consigo uma onda avassaladora de inovações que ecoam até os dias de hoje. Os antecedentes desse período se entrelaçam com uma teia de eventos que pavimentou o caminho para a próxima fase do progresso industrial. O cenário prévio à Segunda Revolução Industrial foi marcado por avanços científicos e tecnológicos significativos. A disseminação do método científico, aliada a descobertas como a lei da conservação de energia e a teoria das células, alimentou o apetite por conhecimento e desafiou paradigmas estabelecidos. Paralelamente, a revolução dos transportes, com a expansão de ferrovias e a invenção do telégrafo, conectou territórios distantes, transformando radicalmente as comunicações e o comércio. No cerne da Segunda Revolução Industrial, encontramos uma profusão de inovações tecnológicas que redefiniram a produção e a vida cotidiana. A eletrificação, liderada por inventores como Thomas Edison e Nikola Tesla, iluminou cidades e impulsionou o desenvolvimento de indústrias mais diversificadas. A invenção do motor a combustão interna por Carl Benz e Gottlieb Daimler deu origem ao automóvel, alterando permanentemente os padrões de mobilidade. A produção em massa atingiu novos patamares com a introdução da linha de montagem por Henry Ford, revolucionando a eficiência e a acessibilidade dos produtos. Setores como a química e a metalurgia também testemunharam avanços significativos, impulsionando a fabricação de produtos sintéticos e ligas mais resistentes. A urbanização acelerada persistiu, enquanto as indústrias pesadas prosperavam. O aço tornou-se a espinha dorsal da construção civil e naval, simbolizando o vigor industrial da época. A globalização atingiu novos patamares, impulsionada por avanços nos transportes e nas comunicações. A competição entre as nações industrializadas ampliou-se, moldando alianças e rivalidades geopolíticas. O imperialismo encontrou novas justificativas, enquanto potências buscavam assegurar recursos e mercados em âmbito global. A Terceira Revolução Industrial, muitas vezes denominada Revolução Digital, emergiu no final do século XX, introduzindo transformações profundas na sociedade, economia e tecnologia.
Diferenciando-se das revoluções industriais anteriores, essa fase foi caracterizada pela ascensão da tecnologia da informação e da comunicação. O advento da microeletrônica, dos computadores pessoais e da internet foram catalisadores essenciais desse período. O desenvolvimento de circuitos integrados permitiu a criação de dispositivos mais compactos e poderosos, enquanto a conectividade global via internet redefiniu a comunicação, o comércio e a interação social. Empresas de tecnologia, como Microsoft, Apple e Google, tornaram-se líderes globais, impulsionando a inovação e transformando a dinâmica econômica. A automação e a robótica ganharam destaque em setores como manufatura e logística, reconfigurando a natureza do trabalho. O período também testemunhou avanços significativos nas energias renováveis, com a busca por alternativas mais sustentáveis diante das preocupações ambientais. A energia solar e eólica, por exemplo, ganharam relevância, alterando a matriz energética e impulsionando a transição para uma economia mais verde. Além disso, a revolução digital trouxe consigo mudanças sociais, transformando a forma como as pessoas se comunicam, consomem informações e interagem. A ascensão das redes sociais e a democratização da informação impactaram a esfera política, cultural e educacional. Ao considerar a terceira revolução industrial, é crucial reconhecer que seu impacto ainda está em curso. A rápida evolução da inteligência artificial, o desenvolvimento de tecnologias emergentes e a interconexão cada vez maior entre dispositivos são indicativos de um cenário em constante mutação. Essa revolução não apenas redefine a forma como vivemos, mas também apresenta desafios e oportunidades para o futuro. O termo Quarta Revolução Industrial foi cunhado para descrever a integração de tecnologias emergentes, como inteligência artificial, internet das coisas, impressão 3D, nanotecnologia e biotecnologia. Esta fase é marcada pela convergência dessas inovações, promovendo mudanças profundas nos sistemas produtivos, sociais e econômicos. Na Quarta Revolução Industrial, a conectividade é central, com dispositivos interconectados formando uma internet das coisas industrial. A análise de dados em grande escala, impulsionada pela inteligência artificial, informa tomadas de decisão mais eficientes e personalizadas. A impressão 3D revoluciona a fabricação, permitindo a produção personalizada e localizada. Setores como a saúde experimentam avanços notáveis, com a biotecnologia contribuindo para terapias personalizadas e a nanotecnologia abrindo portas para diagnósticos mais precisos. A automação e a robótica evoluem, impactando desde a manufatura até serviços como logística e atendimento ao cliente. A quarta revolução industrial não se limita a mudanças tecnológicas, ela também influencia os modelos de negócios e as interações sociais. Desafios relacionados à ética, privacidade e segurança surgem, exigindo uma reflexão cuidadosa sobre o equilíbrio entre inovação e responsabilidade. Um resumo completo sobre as revoluções industriais. Se te foi útil, deixe seu like e se inscreve. Até a próxima!